Você já pensou você pedir um Uber e vir um carro desse aqui, mano, no seu Uber? Você tá lá esperando vir aquele Golzinho, vir aquele Uno, vir um outro carro, quando de repente o seu Uber é um Audi R8. Vai ser isso que eu vou fazer nesse vídeo de hoje e eu tenho certeza que vocês vão gostar demais. Então, vamos lá. E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje é dia de eu fazer um teste social aqui, rapaziada, com o meu Audi R8. Mano, eu peguei aqui o aplicativo de um amigo meu que trabalha como Uber. E esse meu amigo emprestou a conta dele pra me fazer esse vídeo aqui. E o carro dele no aplicativo é um Versa. E isso vai causar uma confusão danada na cabeça de quem pegar esse Uber. Afinal, a pessoa vai pedir o Uber pelo aplicativo, vai tá indo lá que tá indo um Versa. Só que de repente, a gente vai chegar lá e a gente vai tá de Audi R8. Eu não sei qual que vai ser a reação aí dos passageiros. Eu sei que eu tô saindo de casa aqui agora pra fazer isso e eu conto com a ajuda de vocês aí, deixando like nesse vídeo. E pra quem é novo no canal, quer mais vídeos assim, se inscreve aqui, deixa o sininho de notificação ativado, beleza? Sem mais enrolação, vamos pegar aqui nosso carro, mano, vamos sair daqui de casa, o aplicativo tá aqui no jeito, a conta já tá logada, basta a gente sair na rua e colocar o aplicativo como online. E aí, mano, é aguardar aparecer alguma corrida pra gente pegar e ir com o nosso Audi R8. Bom, sem mais delongas, partiu fazer Uber de Audi R8. Bora lá, moleque! Rapaziada, tá pintando aqui a primeira corridinha, já aceitei, tá ligado? E eu tô na rua da corrida, mano. Um pouco ali pra frente já. Vamos ver a reação aí do passageiro na hora que ele vê essa nave aqui chegando, né, mano? Isso aí eu acredito que o passageiro não espera, tá ligado? Que o Uber dele hoje é um Audi R8 e não um Versa, né, mano? Vai causar uma confusão no psicológico do passageiro, mas não dá nada, mano. Não dá nada não, filho. Ó, deixa o like aí no vídeo, hein, mano. Você é o João? Isso! Essa pediu Uber, né? É, um Versa. Então, é que eu que sou o motorista e eu tive que vir com esse carro aqui porque o Versa deu um problema, velho. Não sei se... Não tem problema não, dá pra ir nele. É o que eu tô tendo pra trabalhar hoje, entendeu? Hoje eu tenho que fazer as correrias, tem que fazer várias corridas. Eu nunca nem andei no caso dele. Não, entra aí. Tá trancado? Tá trancado. Então, se não tiver problema, entendeu? Vou aceitar aqui. Caramba, colocar eu nunca aqui nem você embarcou. É cartão, né? O meu é cartão. Ah, beleza, top. Tá indo ali pra... Eu vou ali perto do cotovelo ali. É na rua, tá na avenida ali, é no posto que você... Isso, vai? Ali mesmo. Vai no posto? Ali mesmo. Ali é. Pode deixar eu ali no posto ali. Rapaz. Mas, viu, é. Eu espero que não tenha problema ter vindo com esse carro, sabe? É que assim, velho, é... Nossa, é complicado, velho. Tem que estar na correria, tem que trabalhar, né, velho? E, poxa, meu Versazinho estragou, cara. Me deixou na mão. Aí complicou tudo, sabe? Ah, mas tá bom pra mim. Tô pagando 10 e andando num carro desse. É, então, nessa parte aí você levou sorte, hein? Falar rapaz, pra você, vai sair barato o passeio aqui hoje, né? Nunca nem andei num carro desse. É que assim, né, velho? Não pode parar, né, mano? É forte mesmo? Não pode parar de trabalhar, não, né? É forte? Ah, bicho, é forte, velho. Forte. Se fosse semáforo aqui, talvez a gente tinha até chegado lá no endereço, hein? Ah, mas, ó, tem que deixar uma nota boa depois lá também, tá? Vou deixar... Daí, quem sabe, eu não apareço de novo, né? Fazer uma corridinha aí. Vou deixar um 5 estrelas aqui, é, então, deixa uma nota boa lá pra nós lá. Nossa, que ajuda demais. Carro massa, hein, meu? Massa, curtiu? Nossa! É, esse Uber Bichão aqui tá... parece ser violento. Esse Uber aqui tá diferente, é bem fortinho, né? Ô, louco, tô no... tô indo muito forte, você é de boa. Olha, se a polícia quer me matar. Boa, é que eu prezo em chegar mais rápido, né? Hã? Bota o pau.
quebrar o pau? Rapaz do céu. Era pra eu estar num Versa. É. Tô andando num carro desse, eu tô. Falar pra você, tem que deixar a nota boa lá, velho. Se não deixar a nota boa, vou te falar, velho. 5 estrelas, eu vou deixar. Vou te mostrar o negócio aqui que esse carro faz, velho. Você vai curtir demais, tá ligado? Ó. Olha isso, ó. Tá vendo? É pra chegar mais rápido. Que é pra chegar veloz, né, sabe? Que aí não tem erro. Quero ver falar que não anda. Hã? Quero ver falar que não anda. Tá. Você acha que tá aprovado assim, velho, pra trabalhar com esse carro, mano? Eu não sei, eu fico meio na dúvida, você sabe? Eu só tô pensando na gasolina. É, então, a passagem sai mais caro, né? Mas é que é aquele esquema que eu falei, né? O carro quebrou, tive que vir com esse. Se não... Não pode parar o serviço, né? É, não pode parar o serviço, né, velho? Se parar o serviço... Rapaz, anda bem. O negócio morre, hein, velho? Parar o serviço morre. O importante é você chegar bem no endereço, entendeu? Vai chegar tranquilinho. Chegar tranquilo. Hã? Vai chegar os suave. Tudo arrepiado. Mas dá medo aí ou não? Não. Tranquilo? Eu gosto. Tranquilo então? Top, hein? Nossa, você tá tranquilo? Então tá de boa, tá, né? Aprovado, tá aprovado. É. Eu sei tá que merece uma gorjeta talvez, hein, velho? Gorjetinha, não merece não? Eu tenho no aplicativo lá, colocar uma gorjeta lá. Dois. Pode ser, R$2 de gorjeta, não liga, mano. Não dá nem pra abastecer. Eu não ligo da gorjeta não, velho. Não, mas não vai deixar a estrela lá. Vai deixar a estrela lá, deixar a estrela lá pra mim. Você viu que eu tô gravando aqui o passeio, você viu a câmera. Então, isso que eu ia falar. Tem que filmar esses momentos, né, velho? Eu vou te falar, hoje em dia tá saindo caro aqui pra trabalhar, hein, mano. A gasolina que tá gastando aqui. Tá tudo caro, ixi, né, meu? O negócio tá feio, cada mano. Cada vez tá mais caro. A situação coisa, tá tensa, velho. Tá tensa, mano. Tá foda pra todo mundo, né? Nossa, essa moto aí, ó, parece um jet ski, não parece? Olha lá, pra frente. O bom dela é que dá pra você andar na água e na cidade. Se chover demais... Bonita, mas parece um jet ski ali à frente, ó, igualzinho, mano. Que pira. Que massa. Curte moto, cara. Não? Eu gosto. É. Eu gosto. Da hora. Moto é top, né, velho? Moto é top. Moto é... Moto eu tenho um pouquinho de medo, mas... É nessa rua aqui já, né? É nessa rua aqui. Aí, ó. O negócio aqui, velho, é o cliente ficar satisfeito, entendeu? Deixa você aqui mesmo? Pode deixar aqui no posto aqui. Ô, oh, fechou, tá no cartãozinho aqui. Tá no cartão. Aí, oh, mano. Valeu, hein? Ó, oh, deixa uma nota boa lá, hein? Pode deixar, vou deixar 5 estrelas pra você lá. Deixa a gorjetinha lá pra nós, hein? Top demais, hein, meu? Tamo junto, valeu. Obrigadão. Aí, rapaziada. Hoje eu saí perdendo, hein? Saí perdendo não, saí ganhando. É, rapaziada, olha lá. O passageiro ficou impressionado, mano. Ele curtiu, tá ligado? E agora, velho? Fazer o seguinte, mano, vou estacionar por aqui, mano. Porque aqui é uma região bem central, né? E vamos ver se aparece outra corrida pra gente fazer. Vamos continuar aqui e seja o que Deus quiser, mano. Já vai deixando like no vídeo aí e se inscrevendo no canal também, beleza? Rapaziada, eu não entendi aqui, mano, o porquê, tá ligado? Mas o endereço deu uma mudada aqui, mano. E é no ponto de ônibus aqui agora, parece, mano. Bom, vamos lá, né? Opa! Você que é o Pedro? Opa, sou eu. Você pediu Uber? Pedi, mas tá mostrando aqui um carro. É porque eu acabei vindo com esse carro, eu que sou o motorista hoje. Ah, não sei se tem algum problema pra você, a conversa quebrou, cara. Ah, beleza, beleza. Pode, pode ir, ser? Cara. Pode ser. Entra aí. Poxa, mano. Nossa, já vou colocar aqui pra nós partir. Você tá indo ali na... Montec. Ah, tá. Tá no cartão aqui, né? Tá. Você quer com emoção, sem... Mano, eu não curto muito correr não, pra falar a verdade, irmão. Você tem medo? Eu tenho, velho. Mas muito medo assim, cara? Ah, mano, dá um pouquinho de raiva, né, mano? Hã? Porra, velho. O quê? O cinto não tá indo? É, enroscou ali, velho. Vixe, aí é complicado, né, velho? Tem que segurar aí, porque o negócio aqui é meio bruto, sabe, velho? O negócio aqui é brutal, mano. Ah, então, mas eu vou prezar aí pra você chegar rapidão.
Eu só não quero que você chegue atrasado, cara. Ah, não, meu, eu tô... Hã? Porra, velho. Dá um minuto aí, velho. Acelera menos, velho. Não precisa não, mano. A rua tá vazia, cara. Então, aproveitar pra não ganhar um tempo. Mas, ó, tem que deixar uma nota boa lá, velho. Porque falar pra você vir com esse carro trabalhar... Sai caro, mano. Então sai acelera caro. Menos, velho. Acerta a lota lá, mano. Mas é que assim, tipo assim, né? Tem que chegar no horário, velho. Entendeu? Tá caro. Hã? Tem que chegar no horário. É foda dar uma nota boa, né, irmão? Não, mas é louco. Você consegue, pô. Tu tem cara de ser uma gente boa. Deixa uma notinha boa lá pra nós lá, pô. Hã? Se tu travou aí, relaxa, relaxa. Tá na paz. Fica tranquilo, velho. Você tá tenso, cara. Agora, até o óculos embaçou aí, mano. Não curto muito carro acelerado, não, mano. Mano. Hã? Não curto muito, não, velho. Não curte? Não. Descosturadinho assim, ó. Porra. Hã? Pô, na moral, velho. Tem como? Acelerar menos? Não, cara, assim, é que mano. Parece que eu tô acelerando, mas eu não tô, sabe? Pô, não, na moral, velho. Tipo assim, eu tô indo normal. Não, para com essa porra aí, na moral, velho. Não, já tá chegando aqui. Você nem percebeu, né? Já tá chegando o endereço, velho. Eu vou querer uma nota boa depois, hein, velho. Mano, eu não vou dar porra nenhuma de nota, não, cara. Louco, mano. Tô falando pra não acelerar, velho. Eu tô indo suave, tio. Que pariu, velho. Quer o cordilho, quer ver? Barulhento, hein, velho. O negócio é meio essa brutal, velho, mano. Na moral, mano. Hã? É importante chegar lá, entendeu? Seguro. É, desse jeito eu não vou chegar seguro, não, mano. Nossa, tu tem que chegar muito seguro, você vai chegar até mais bonito lá, velho. Não, pela poxa. O que é? Nunca mais, mano. Cara, é que assim, a conversa quebrou só por isso. Conversa complicada, meu mano. Olha lá, mano. Aí, ó, já chegamos aqui, ó. Quer que eu te deixe aqui na esquina? Por favor, mano. Hã? Vou sair daqui agora, velho. Pô, peraí. Tá no cartão aqui? Tá, ó, no cartão. Deixa a nota, véio, boa lá pra mim. Pô, vou deixar a nota boa pra caralho, velho. Hã? Vou deixa a notinha boa lá pra mim, mano. Lá, velho. Ô, louco. Falou, irmão. Ô, louco, lá o cara ficou bravo, rapaziada. Ah, tio, o que tem a ver, rapaziada? O que tem a ver, né, fazer Uber com R8, mano? O cara não aguentou a pressão, mano, esse ficou bravo, hein? Vou fazer o seguinte, mano, vou parar por algum lugar aqui que eu vou esperar mais corrida, né? Que não é, ele é o cara aqui do Uber aqui, então ele tem que esperar as corridinhas. Vamos que vamos, deixa o likeão, que isso aqui tá engraçado, moleque. Você é doido, mano. Rapaziada, eu tô chegando já na próxima corrida que cantou aqui. Mano, a câmera da frente ali até descarregou, tá ligado? De tanto que eu esperei uma corrida, mano. E ó, tá ali, mano, e é uma mulher, tá ligado? Tá aqui como Andressa. Eu acho que é essa, mano. Será? Vou mostrar aqui pra vocês, porque a bateria acabou. Aqui. Oi! Viu? Pedi Uber? Então, é eu que sou o Uber. Ah, mas não é um Versa? É que o Versa estragou e eu tive que vir com esse aqui pra trabalhar. Ah, então tá bom, então. Se não tiver problema... Ah, não. Se puder carro, mesmo, sem problema. É. Oxe, o Uber tá dando dinheiro, hein? Por quê? Ô, louco, fazendo Uber com esses carros. O Versa trabalha de Uber também. É que assim, eu tenho o Versa pra trabalhar, sabe? E ele estragou. E eu não gosto de ficar sem trabalhar, então resolvi vir com esse aqui, ah, sabe? Entendi. Vou ah, não, aceitar tá certo. Aqui. Ah, não, beleza. É, tá no cartão, né? Você tá indo ali pra perto do lago? Isso, ali perto do lago, na academia. Ah, na academia? Tá indo isso. Treinar? Não, eu tô indo dar aula. Dar aula? Uhum. Mas você dá aula do quê? Eu sou personal. Legal, hein? É. Pode tirar a máscara, já que você tá sem também? Pode. Ah, não, beleza. Dentro do carro quase não uso assim, sabe? Ah, entendi. Quando, quando eu tô trabalhando com Versa... Vem mais gente assim dentro do carro. Aí às vezes eu uso máscara, né? Ah, sim.
Porque daí entra 3, 4 pessoas dentro, né? Aí, nem precisa mais, né? Agora não sei se você tá com pressa. Ah, eu tô mais ou menos. Ah. Porque eu tô com uma aluna. Tem uma aluna me esperando. Eu tava ali na casa da minha cunhada, que eu fui visitar a minha sobrinha, que faz tempo que eu não a via. Aí eu aproveitei que já era caminho, sabe, ali perto do lado. Legal! Visitar a família é sempre bom, né? É sempre bom, é verdade. Fazia tempo que eu não via minha sobrinha, é a única que eu tenho. Misericórdia. Você corre? Então, tô indo muito rápido? Não, tá de boa. Certeza? Tô de boa. Tranquilo. Não, se você quiser, eu vou mais de boa. Não, tá tranquilo. Você treina ou não? Se eu treino o quê? Academia? Academia, uhum. Já treinei, hoje em dia eu só tô treinando no prato, meu. Não, hoje em dia, deixa eu falar, meu. Hoje em dia só comendo, velho. Abriu um vento aqui pra dar uma aliviada, né? Não, sim. Nossa. Tá certo. Faz tempo que você é personal, então? Não, faz uns 2 anos já. É. Que eu sou personal. Ah, legal, hein? Quer fazer uma aula experimental? Por que você não começa? Eu tava precisando mesmo, viu? É, então, eu tava começa. Precisando, porque eu vou te falar. Eu fiz academia e dieta, né? Ano passado. Uhum. Acho que foi ano passado, 2020, né? Eu emagreci 26 quilos. Nossa, emagreceu bastante. E aí agora já faz um tempo já que eu tô sem treinar, sabe? E também sem fazer dieta, né? Ah, não. Tá vamos, certo. vamos. E eu engordei uns quilos nesse tempo, sabe? Ah, não, então não é mais ideia querer treinar, não, hein? Não, faz sim, aproveita, daí você faz uma aula experimental, quem sabe você gosta e dá continuidade nas aulas, é bom. Você acha que eu consigo ficar forte, sim? Ai, consegue sim. Será? Claro que consegue. Eu sou meio gordinho assim, nunca tive estatura assim, sabe, pra ser fortão. Ah, não, como que é seu nome mesmo? É Mike. É Mike? Não, Mike, consegue sim. É tudo questão de variação de treino e alimentação também. Oi? É tudo alimentação, variação, no treino, consegue sim. Vai então, dar bom. Então, será que é uma boa eu tentar, meu? Claro que é, oxe. Viu, eu tô indo muito rápido. Não, pode ir, tá tranquilo. Não. É bom que eu chego antes do horário também. Então, tem que deixar uma nota boa pra mim lá depois, hein? Então, opa, pode deixar. Deixa uma nota deixar boa pra mim. Estrelas. Porque, meu, sério, velho, é complicado, viu? Trabalhar hoje em dia em aplicativo, tem que ter uma boa avaliação. E eu conto até uma gorjetinha, né? Se você puder deixar uma gorjetinha, opa, né? Deixar lá uma assim. Gorjetinha pra ajudar na balinha, assim. Então, mais fácil você me dar a gorjeta do que eu deixar a gorjeta pra você. É, então. Eu sei que, nossa, correria, hein? Correria. E... pô, não é uma má ideia, não, hein? Vou treinar, hein? Nossa, bem que eu queria, cara. Era tudo que eu queria. Então, Mike. Tem preguiça. Ai, deixa a preguiça de lado. Eu tenho preguiça. Tira aí, ó, 40 minutos a gente faz um treinão. É. Vê a academia sei, certinho, né? A gente vai e faz o treino. Não sei, velho. Sei lá. Viu, eu tô gravando aqui esse aqui. Não sei se você percebeu, viu? Não, não percebi, não. Será que você tá gravando? Tô gravando. Ah, é bom. É bom que o pessoal já que eu sou personal e assim eu já consigo mais alguns alunos. Você já me viu antes em algum lugar, não? Já viu meu canal no YouTube? Já. Eu acho que sim. Já? Olha! Então, é que na verdade eu não sou Uber, né? Tipo, eu tô fazendo uma brincadeira aqui hoje. Ai, sério? É, pô. Ah, então tá explicado porque do carro não se conversa. Sim, então. Ai, que legal, Mike. Pra ver aí a reação do pessoal, né? Aham. Ah, em relação a você chegar com outro carro a não ser esse, Versa, né? É que tem pessoa que tem medo, né? O último passageiro mesmo cagou nas calças. Sério? O que ele fez? Ele desceu no sinaleiro, pra você ter uma ideia. Ah, você tá zoando? É, ele não aguentou, ele ficou com medo. Mas você correu pra caramba, então? Não, fui tranquilo, não passei de 200. Ah, tá explicado então, né? Por que que a menina entrou em desespero? Mas ele ficou bravo mesmo, na real? Ele ficou bravo? Ficou, meu. Achei até que ele ia me dar uns tapas. Nossa, Mike, mas quantas pessoas você já pegou pra corrida? Hã? Quantas pessoas você já pegou hoje com esse carro? Pra Uber? Ah, eu acho que... Só ele ficou bravo ou mais algum? Acho que duas. Ah, você já pegou uns dois. Ah, entendi. Não, eu já correria já total hoje. Ah, entendi. E aí o menino pegou na metade, quis descer e que se dane. Não aguentou, quis descer. Meu. Abriu a porta e desceu. Nossa, ele deve ter ficado puta da vida. Nossa, com você, então. Ficou pistola, hein? Ficou bravo, hein? Nossa, ele ficou bravo.
Ah, então se a próxima vez que ele pedir o Uber, se aparecer esse carro, ele não vai nem querer entrar. Eu acho que não mesmo, hein? Eu acho que as chances dele nem querer entrar da próxima. Não vai nem querer, na hora que ele pedir longe, ele já vai falar assim, tô fora, hein? Deixa eu cancelar, chamar outro. Ah, mas eu não entendi por que ele ficou bravo, ele chegou tão rápido no destino dele, sabe? E achou ruim ainda. Agora eu tô pensando aqui, se eu devo entrar pra essa vida fitness aí que você tá... Ah, que entra no curso, você já treinou antes, não treinou? Você podia passar o telefone pra mim, quem sabe... Pode ser, eu passo. Aí não combina aí de... A gente faz um treinão. Hum? A gente faz um treino top. Tá. Faz um treinão, precisa ficar forte. Mas viu, você prefere cara gordinho ou cara forte? Ai, não é nem questão de preferir cara gordinho ou forte, tem que ser legal, né? Tem que ser uma pessoa gente boa. Não existe, né? Tipo... Ai, não existe, não dá pra ir pra essa de aparência, não, nós somos É Andressa mesmo? Isso, Andressa. Você manda um WhatsApp, a gente vê a academia e faz a aula. Vai ser top. Fechou. Não sei, viu? Vai sim, vou pensar. Você não vai se arrepender. Se eu aceito aí esse treino aí. Porque eu falar pra você, já faz uns 5, 6 meses aí que eu não faço nada de academia. Nossa, tem nem nada. Caminhada, nada de exercício. Tem que criar uma coragem assim. Não, tem sim. Faltando aí, ó. Nem caminhada, nada. A caminho dentro de casa, né? Nossa senhora, você tá mal mesmo, hein? Não tem jeito. Zero. Mas, ó, não esquece da minha gorjeta. Eu quero minha gorjeta. Então tá bom, tem então. Tem que ter minha gorjeta, tem que ir no Uber. E a avaliação? É, a avaliação 5 estrelas. E a gorjeta. Nossa, tá raspando ali o filme, parece. É virando aqui já, né? Isso, é perto do lago. Virando aqui. Tá chegando aí, foi rápido. Achou que ia demorar mais? Eu achei que fosse demorar mais. É bom que ganha tempo, aí dá tempo de eu marmitar ainda. Dá tempo de comer um negócio? Sim. Então tá. Ó. Mike, muito obrigada. Ó, deixa a notinha boa lá. Obrigado, hein? Pode deixar. Muito obrigada. Até mais, hein? Até mais. Finalizar aqui. Não esquece da nota da gorjetinha, hein? Pode deixar. Tchau, obrigado, falou. Hein? Aí, rapaziada. Esse Uberzão aqui foi legal hoje, hein, mano? Conheci uma personal, mano. Top, hein? Será que eu devo treinar, mano? Alguém esquentou na hora que eu falei que tava gravando. Não sei se ela não conhecia, tá ligado? Estranho. Eu sei que, mano, Uberzão de R8. Deixa aí nos comentários, mano, o que vocês acharam, velho. Agora, mano, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar e vamos voltar pra casa. Porque, mano, eu já gastei tanta gasolina fazendo esse vídeo aqui de hoje. Vocês não têm ideia. Bom, deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Se vocês querem mais vídeos igual esse, vou estar lendo aí o comentário aí de todo mundo. Se inscreve no canal, estamos aí rumo a 14 milhões de inscritos. E eu conto com a ajuda de vocês se inscrevendo aqui, mandando o canal pra todo mundo. Vai ter muito vídeo ainda esse ano, então manda o canal aí pra geral, beleza? Bom, rapaziada, vou encerrando por aqui. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu! Fui!